Folha vai ser contra. Sim, é a mesma coisa, só que daí tem que ser pros dois lados, igual eu tava fazendo aquela hora. Os guris reclamavam, não adianta, é Carlinho. Vamos, vamos, leva ela. Vamos, Tchê, vamos. Põe aí, põe aí. Ei, ei, põe aqui. Outra juiz. Ó, o cotovelo. É, deu soco, parceiro. Antecipou de novo, pegou. Vamos ganhar, gente! Boa, boa, irmão! Ô, soldado!